Maria Caetana e seu Zé Giló, que é neta de Bastiano e seu Juracino, que papai e mãe contou pra mim, que ela era neta de Bastiana e Juracino, que é mãe de Odália, que é mãe de Imaculada, marido de Raimundo, que deu a filha desse Francisquinha pra senhora batizar, você não lembra, não? Mas confusão assunta. Mas fala o que aconteceu. Eu vi, diz que Raimundo, meu filho, voltou a beber de novo, vi. Diz que tá adoentado, diz que tá uma briga feia na casa dela, meu filho. Eu tenho que ver que confusão que tá. Diz que estão em tempo de separar um do outro. Diz que Raimundo voltou a beber, tá adoentado em casa, meu filho. Fica a confusão toda. E aí eu tô contando pra senhora, porque eu encontrei com uma colada outro dia lá na cachoeira de Cajuri. Eu tava lavando roupa lá, encontrei com ela lá. Aí eu perguntei ela assim, ó. Falei assim, ô, Maculada, e Raimundo parou de beber? Até o maior cara de baixo, que eu sou boba, meu filho. Falou comigo assim, parou de beber, mas ela acha que eu sou boba, porque outro dia eu vi ele, ó, saindo lá cedo, lá da casa de Berenice e de Isolina lá, ó. E ó, agora eu falo pra senhora uma coisa, filho. Quem com pouco junto, farelo come. Entendeu? E quem com cachaceiros junto, cachaça dele, né? E ó, porque eu fico de butuca de olho nele assim, ó. De vez em quando eu tava olhando o buraco da porta assim, eu vi, minha filha, esses dois chegando, Berenice e Solinho chegando carregado, minha filha. Não consigo entender. Toda vez que eu tô conversando, o pessoal deixa eu conversando sozinha. Mas eu só falo as coisas quando eu tenho certeza. Chega aí, minha filha. Chega aí. Você tá de folga hoje, menina?
Tô, mas a vida não é fácil, né? Ah, que vida não é fácil? Nada, fácil, minha filha. Você tem uma vida boa, minha filha. Você trabalha no posto, ganha bem, minha filha. E nós, minha filha, papai disse que pobre nasceu, ó, pra trabalhar na roça, entendeu? O salário que a gente ganha, filho, pegando doméstico, não é fácil. Você acha que minha vida é fácil, de trabalhar de doméstico? Ih, minha filha, se eu tivesse oportunidade de estudar, eu tinha estudado, você ganha bem, menina. E nada. Eu não tive oportunidade de estudar. Ah, Liena, você tá reclamando de barriga cheia, minha filha. Você ganha um salarinho bom lá no posto de saúde. Você é boba, Assunta. Sua patroa deve ser muito boa com você. Boa, minha filha. Se ela fosse boa comigo, Liena, ela dividia metade do dinheiro dela comigo, eu virava uma princesa e ainda casava com o filho dela entrando no altar, minha filha. Você acha que ela vai fazer isso? É ruim, minha filha. Liena, vem cá, minha filha. Eu tô cheio de serviço, eu tenho que acabar de estender essa roupa aqui. Vem cá, minha filha. Ô, Liena, bom dia. Tudo bem? Olá, tudo bom? Tudo jóia, graças a Deus. Ô, Sutra, tudo bem? É, tudo bem, filho. Você viu minha mãe por aí? É, ô, doutor Marcos, sua mãe saiu, minha filha, meu filho, e ela falou que não vai demorar a chegar, não. Ela disse que deu um pulinho ali, não falou onde foi, não. Mas ela disse que era pra preparar seu café e que rapidinho ia chegar. Tá, tudo bem. Vou esperar ela, então. Tá bom. Você nem sabe o que tá acontecendo aí no vilarejo, mas não tá acontecendo. Aqui, minha filha, Raimundo tá bebendo de novo, Lena. Que isso? Tá bebendo de novo, meu filho, o casamento dele só tá no buraco abaixo, mas disse que uma colada tá brincando. Você me imagina, minha filha. Você sabe que eu gosto de conversa fiada, você sabe, né? Eu gosto de conversa fiada. Todo dia encontrei com ela, minha filha, no cachoeira lá, falei com o Bíblia, cara, que pode falar com ele. Para o quê, irmão? Para de beber. Ela acha que eu sou boba, que é, quando eu sei boba, eu tô sabendo. Vejo ele direto, minha filha, na cara de Zolini e Berenice. Você sabe que Zolini e Berenice bebe uma cachaça retada, minha filha? Aí você não repara, não, minha filha, tô esgotada de serviço. Dona Catarina saiu, não falou pra onde foi. Ele tá essa menina. E eu tenho que pelejar aqui. Podia arrumar um outro empregado pra me ajudar? Deixa esse serviço dessa casa imensa pra mim fazer tudo sozinho, sabe, né? Eu chego em casa, eu tenho que dar comida pro papai, que está doente. Tenho que dar comida pra mamãe. Lavar roupa, passar roupa, arrumar a casa. Tudo minha mão. Você acha que é fácil? É brincadeira, não é? Eu costumo sempre dizer que eu só falo as coisas quando eu tenho certeza. Para de roncar, deixa eu dormir. Deixa eu voar, me deixa eu dormir, mulher. Pelo amor de Deus. Para de roncar. Ô, mulher enjoada, sua. Ô, mulher enjoada. Você disse que não deixa ninguém dormir e... Assunto, verdade. Eu? Não deixa ninguém dormir. Colete, eu quero café. Vai buscar café pra mim. Eu quero café. Eu não vou buscar café, não. Você levanta e vai buscar. Porque eu tô vendo, tô aguentando andar, você tá novo, tá bem mais novo que eu, fica aí, que esse joamento aí. Deixa eu dormir. Licença, doutora Catarina. O café do doutor Marco, vamos ver, por favor. Mãe, eu tô reparando que a senhora tá bem triste. O que houve? O que tá acontecendo? Eu tô mesmo muito deprimida, muito sozinha. Eu te aconselho a viajar. Que tal você passar ir lá na casa dos parentes em Angra dos Reis? Passar um final de semana. Você tá precisando. Isso eu consigo. Você merece, você tá precisando de um descanso. Você. Hoje eu tenho. Hoje eu vou ter que atender um paciente especial, o Raimundo. Ele parece que tá com sintomas de cirrose, hepatite C. E vou lá ver o caso dele. E vou estudar, analisar. Tomara que ele melhore, né? Mas hoje é seu dia de folga. Ah, dia de médico não tem descanso. Sábado, domingo, a gente tem que atender plantão. Eu vou tomar meu café e ir direto pra lá. Alô, bom dia? Do hospital? Com emergência? Tá, daqui a pouco eu estou indo. Tchau, bom dia.
Mãe, surgiu uma emergência de última hora aqui, eu vou ter que atender um paciente. Infelizmente, não vou nem ter tempo de tomar café. Mas, meu filho, você nem tomou seu café direito? Mas eu tenho que ir, mãe. É um paciente que está entre a vida ou a morte, eu preciso ir realmente. Depois eu tomo meu café. No meio do caminho eu tomo alguma coisa, tá bom? Não, você tava dando uma olhadinha no visual? Ah, tá. Você sabe muito bem que o médico te pediu repouso, né? Você pode sair, você pode beber. Você tá sabendo muito bem da sua situação, né? Não, eu tava só dando uma olhadinha. Você não é mais criança, não, né? Você sabe das suas condições, da sua situação, né? E não ficar te vigiando, não, né? Tá, depois fica tranquilo, né? Então tá. Eu vou terminar o almoço lá, mas ó, tô de olho, não sei, hein? Tá, você deu uma olhadinha na. Minhas roupas também atrapalhadas aí. Pode ficar tranquilo, Maura. Tá. E o almoço, hein? Vai demorar a sair, hein? Daqui a pouquinho o almoço sai. Mas se cura, minha filha. Mas a bebida faz isso mesmo, né? Você sabe. Você sabe que tem muito tempo que eu não bebo. Depois que o doutor fala que não bebo, eu não tô bebendo. Não sei não. Eu tenho ouvido uns boatos aí pela vizinhança. Não sei, né? Você conversa fiada do povo, né? Você dá confiança na conversa fiada desse povo se realem por aí, Imaculada? O povo aumenta, mas o povo não inventa não, viu? Uma coisa de verdade é nessa história. Pode ficar tranquilo. Tô seguindo as instruções do médico direitinho, tá? Você sabe que o maior prejudicado é você mesmo, né, ó? Pois é, vai deixar a mulher gostosa, nova, bonita, de novo, né? Imaculada, me responde uma coisa. O doutor falou que eu tenho. Ele não falou que eu tenho, é porque ainda você ainda vai fazer os exames, né? Então, assim, a gente ainda não sabe direito. Vamos ver o que vai desse negócio aí. Eu tô achando estranho, coisa séria, viu? Você tá brincando, eu vou te falando, mas você não escuta, né? Você faz o que você quer. Será, Imaculada? Não sei não, viu? Vamos ver o que esse exame vai dar. Então você fica sem beber esses tipos, não altera os resultados do exame, não. Tá bom, então. Tá aqui, eu vou lá fazer o almoço, você fica quieta aí, repousa aí, viu? Vou lá fazer comida, pra você comer e tomar esse remédio aéreo doido que você tá tomando. É por isso que eu tô achando que tá comendo mais remédio que comida, viu? Vou lá fazer o almoço pra você. Tá bom. E tinha aí, hein? Tá bom, minha. O que foi, minha filha? Você tá chique? Você ficou com cílios? Você tá mamãe, é muito. Não para, tô se aprontando pra sair de novo e tá achando ninguém. Cheguei lá no quarto, tava com o mundo espelho sair. Vai fazer o quê? Beber, né? Tá sabendo, não pode beber, médico proibiu, mas não tá tendo jeito, não tô sabendo o que fazer nele. Tô achando que meu casamento não vai durar muito tempo, não. Eu não vou aguentar a situação de muito tempo, não, mamãe. Ah, deixa, eu vou ganhar, né? Para. Ah, não sei, não. Vamos ver o que que dá, né? Deus abençoar que alguma coisa vai dar certo. Eu largo essa merda de novo uma vez ou é melhor, né? Uma coisa vai ter que ser. Ah, bom, minha filha. Ah, obrigada, mamãe. Você tem sido uma mãe muito boa. Muito obrigada, tá? Porque tava passando de cabeça baixa aqui, Parece você. Que é isso? Eu tava dando uma fugida da mulher. E o porquê? Você tá trabalhando demais assim? Não tem tanto tempo de sair de casa pra fazer uma visita, um amigo, mas, compadre? Mas engano, eu tô meio doentado, compadre. É. Tô meio doentado. É. O médico, doutor, não falou do que eu tenho, não. Mas tá, mano. Eu tô sentindo uma coisa. Tá, mano. O que tá acontecendo? O Barremundo tá meio barrigudo. Que é isso? Compadre. Ah, meu Deus do céu. Tô com uma berenice.
Tem uma coisa aí, ô Berenice, chega junto, solta com o padre Raimundo. Você vai, faz uma presença pra ele. Quantos dias que a gente não vê com o padre Raimundo? É engraçado, você pareceu mais velho. Quanto tempo você, né, que a gente não vê? Você é mais velho que eu, compadre. Não! Você é mais velho que não, eu. Ele é mais velho que eu. Não! Eu com a Berenice. Não, eu lembro do pai não, não, muito de jeito, tempo, filho. Eu sabe tava pititinho. Olha, ele já, já, eu já trabalhava fazer na roça lá com os outros lá, ó. É. Compadre Raimundo, não, é você é o seguinte: você desaparece e depois o que que acontece? Depois, quando você parece muito mais velho. Porque a gente passa muito tempo sem ver, você tá entendendo? Né, Berenice? É. Compadre Raimundo, e você tem tomado uma pinga, uma coisa? Isso não pode faltar, não, né, compadre? Não, opa, que beleza! Não sei, compadre, você tem bebido muito. Eu já tenho tomado umas boas, tá entendendo? Eu já arregacei a boca do bar. O médico me proibiu de beber, mas aqui, ó, não dá pra ficar sem uma glutinha, não. Não, não dá, não, não dá, não. Não, não, Berenice. Ficou a Berenice. Parou de beber, compadre. Ah, não parei, não. Berenice! Você, como aqui, esposa da gente, sinceramente, rasga o verbo você, porque a gente que é da roça, compadre Raimundo, né, Berenice? Ah, não pode. A gente que é da roça, sabe o quê? A gente nunca pode deixar de tomar uma periquita, né? Isso é coisa boa demais. Ô, compadre, você quer saber da coisa, compadre Raimundo? Essa mulher, eu vou deixar de por aqui. Você tá entendendo? Eu vou deixar de por aqui. Aqui, eu tô a fim de ir num botequim, tomar uma e trazer logo um litrão pra nós. Você tá entendendo? Você tá com o pé, você vem com uma Berenice. E como é que é a risada com uma Berenice? Vai lá, isso, compadre. Vamos lá. Compadre Raimundo, aqui vem cá, vamos trocar de coisa, que coisa bonita. Deixa eu colocar esse chapéu seu, compadre Raimundo. Eu acho que pega melhor pra mim esse chapéu do que esse boné. This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack. Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played two, he played three. Eu tô invocado com esta mulher. Esta mulher hoje tá com sol. Acho muito esquisita essa mulher hoje. Acho que assim, sei lá, tem muita coisa. Se invocou, faz o que quiser. This old man came rolling home. He played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone, this old man came rolling home. Você não vai deitar não, Isolino, porque você me chamou de boba lá na frente. Aqui, me deixa em paz, opa. Deitei com o boné e tudo, e depois a gente conversa coisa direita. Deixa não, só pode fazer. Deixa eu dormir, de hoje. Deixa aí outra coisa. Só porque eu era daquele, você me tirou da zona, sua outra mulher não é melhor que eu não, tá? Você acha que quem deu de menina, que eu não pude estudar, e ter um emprego decente, não poder ter uma família como todo mundo sonha? Por isso que eu ia ter uma vida pra mim, não, viu, só? Meu pai tava lá com o fazendeiro familiar pra nós, porque quando nós chegamos muito pobre, você não morando no terreno dos outros, patrão metida desse, tá pé de bosta e doreta na barriga, pensando que era melhor que nós. Morreu com a doença que nem o doutor sabia que era. Meu dinheiro dessa rua é. Filho de mamãe tava com 9 anos, tive que cuidar dos meus irmãos sozinha. Papai adoeceu, tive que trabalhar drogado pra não passar fome. Depois foi procurar emprego em cidade grande. Ô, Gorete! Deixa Gorete. Dormir, mulher, deixa jogar, mulher. Se você não dorme, deixa ninguém dormir. Assunta! Larga a Assunta pra um lado. Ô, Assunta! Larga a Assunta pra um lado, deixa eu dormir. Traga aqui, mamãe Assol! Toma aqui, mamãe Assol! Eita, meu Deus do céu! Deixa eu dormir! Fica se dá café essa velha enjoada aí. Cadê a Assunta? E deixa eu dormir. A Assunta não sei, desapareceu! Tá dando uma de maria arrependida, desapareceu! Eu quero ela aqui pra jogar meu pinico fora. Deixa eu levantar, me resolver esse assunto aí.
eu era preta, pobre, dormindo que nem mendigo na rua, até que eu encontrei a casa da Luz Renê e fui pedir um prato de comida e ter restituir para não passar fome. Mas eu vi você, agradei você, tirei você daquela vida desgraçada. Hoje você tá vivendo numa vida de rainha africana. Eu fico jogando na minha cara direto, Isolino. Não reclama não, mulher. Eu tô enjoada de escutar você falando isso na minha ideia. Cria vergonha nesta cara, mulher. Você tem que parar de reclamar da vida. Você era quenga. Agora é pinguça, agora nem pra ser quenga você presta. Agora me deixa dormir em paz. Que é isso? Eu tô morta de cansada? Essa cama sou eu. Quem deita nessa cama sou eu. Quem deita nessa cama sou eu. Por que que você quer ser maluca aí, cuzão? De roupa pra lá, desse nome, quem vai deitar sou eu. Quem vai deitar no chão é você. Oh, mulher, meu Deus, que é isso? Essa mulher tá desaforada. Uma moça bonita, que pura, não pode... Espera, espera, minha filha, eu preciso falar com você. Meu, não sai sendo despreditada, não, eu preciso falar com você, Assunta. O que que foi, Raimundo? Eu não quero problema com Maculada, não. Eu não sou de briga, não, Raimundo. Mas eu também não tenho medo de mulher também, não, tá? Porque fiquei sabendo que Maculada gosta de um barraco, tá? Para o que você quer, Raimundo? Que uma moça de família não fica conversando com um homem sozinha, não, viu? Ainda mais homem sem vergonha que fica de zóio olhando as mulheres se banhar no riacho. Tem que investir nada, Raimundo. Porque se você gostasse mesmo de mim, você não tinha casado com uma culada, viu? Um assunto. Você sabe que você do gostei de você, minha filha. Você nunca me deu oportunidade. Você casou com ela, então? Você sabia que eu gostava de você, Raimundo? Vocês homens, vocês não contentam com uma mulher só, Raimundo. Entendeu? Vocês não podem vir um rabo de saia. Outra coisa, não fique mandando recadinho com o Januário pra mim, não, tá bom? Que eu não vou ficar recebendo recadinho de Januário, não. Porque se papai ficar sabendo que você tá mandando recadinho pra mim, ele é capaz de matar você, porque papai tá velho, mas ele é perigoso matar você, você sabia, né? Mas eu sei, viagem, eu assim é assunta, entendeu? Mas meu culado tava preso, minha filha. Se eu não casasse com ela, o pai dela falou, minha ameaçou de me matar, minha filha. O que você queria que eu fizesse? Eu tive a oportunidade de ficar junto, Raimundo. Você jogou a oportunidade tudo fora, Raimundo. Você se lembra daquela vez que teve forró lá na venda do seu pinto lá? Que foi seu compadre Isolino, que hoje é marido de Berenice? Que Isolino tirou ela da vida fácil, que ela era quenga? Você lembra? E você deu ela e ele pra ser padrinho de casamento de você. Imaculada não aceitou que ela fosse madrinha de vocês, porque Imaculada descobriu que ela era quenga, por preconceito dela. Naquela noite, eu tava doido querendo ficar com você, Raimundo, entendeu? Agora você preferiu Imaculada. Você agora fica com ela. E deixa eu ir embora também, porque senão os outros vão me ver com você aqui e vai falar mais de nós dois. E porque nessa vila, aqui nesse vilarejo, só tem gente fofoqueira da vida dos outros. Mas, ó, assim, nós dois, minha filha, nós dois pode namorar escondido. Uai, Assunta. O que você tá fazendo aqui sozinha com o Raimundo? Luzinha, não é nada disso que você tá pensando não, Luzinha. Eu não tô pensando nada, que deve tá pensando é maculada. Olha lá, se ela apanhar você aqui com o Raimundo sozinha, hein? Cuidado! Ô, Luzia, você não vai fazer fofoca com o Maculado, não? Que eu, mais assunto, nós só tô proseando, tá bom? E você é muito da fofoqueira que você é, viu? Vá merda, Raimundo. Quem é você pra me dar lição de moral? Eu sei que você engana a Maculada há muito tempo. Você disse que parou de beber, mas você não sai do botequim com a Isolinda Berenice. E eu sem assunto, tem um monte de gente aí falando mal de você com o Raimundo aqui no vilarejo. Cuidado, hein?
Eu tô falando isso é porque eu sou sua amiga. Maculada vai acabar pegando você de costas, hein, ó. Quer saber de uma coisa? Eu vou embora pra casa, que meus bichinhos tá me esperando lá. E eu tô cheia de serviço lá, vazia pra lavar. Você cria juízo, né? Juízo, tá? Saiu cedinho, papá. Até agora não chegou. Pode ter encontrado com a Luzia, papai. Aquelas duas não largam uma outra. O que que elas estão arrumando lá, minha filha? A Luzia vai colocar a junta na enrascada para qualquer hora. Oi, Assunta! Luzia, quanto tempo eu não te vejo, Luzia? Nossa! Você não vai lá na roça? Ué, teve um forró lá no vilarejo. Você não foi, não sei o que, você não foi, menina? Você foi convidada. Nossa. Aqui, depois você não adianta falar não, porque você foi convidada, você não foi porque não quis, menina. Não, eu nem te falo, meu gás acabou. Você sabe como é que tá essa crise, né? Não, eu sei. Aí eu fui buscar, chamei a Berenice pra me buscar uma viagem de lenha. Aí nós acabamos atrasando. É por isso que não tem jeito, não pode fazer janta, né? Dar banho no menino. Já viu como é que é, né? Eu sei. E essa brisa aqui, ó, tá difícil. Tem que buscar lenha. É, com essa falta de água, muito. Tem essa falta de água, menino, que você tá reclamando, menino. Falta de água. Esse povo não cuidar do meio ambiente, meu filho. Nós estamos pedindo morrer de sede. Não fala nada, não, assunto. Nós vamos morrer de sede. Vai morrer todo mundo com o bico seco. Eu tava um dia lavando roupa lá, pra cachoeira da usina, você sabe onde é, né? E encontrei uma maculada lá. E tava perguntando pra ela, né? E aí, maculada? É, muito parou de beber? Não. Você tem cara de porta louca, não parou. Tá achando que a gente não tá sabendo, entendeu? É, muito tá bebendo uma cachaça. Isso, não parou, não, assunta. Eu vi isso aí na casa de Berenice todo dia. Não, não. Oi? Ela quer doer. Ela acha que eles são bons. Meu filho, Raimundo. Maculada e Raimundo, casamento desse tá, ó. Nossa, por um filho, tá na tábua da beirada, minha filha. Puta. Nossa. Mas e aí, ela vai continuar? Eu só vim escutando o nome Raimundo aí. Que coisa é essa? Ah, eu tô falando de Raimundo mesmo. Todo
mundo aqui no vilarejo está sabendo que Raimundo está bebendo, que seu casamento está sendo destruído. O que você tem a ver com a minha vida mesmo? Para, solta. Para. Fingida. Eu pensei que você era minha amiga. Bem que todo mundo me avisou que você era uma cobra. Quer saber? Também você também é uma fingida. Você está fofocando com ela. Eu vou quebrar o seu negócio de fofoca. Essa vez... Tá vendo, Assunta? Eu me admiro muito você, Assunta. Você não sai de casa. Te cansei de matar como você, seu marido. E agora você fala mal de minha filha? É mesmo, mãe. Muito bem. Falsa. Você não volta em casa mais, viu? E ó. Barata. Você vê novela, você come lá em casa, agora fica falando. Eu não tô falando mal dela, não. Eu tô falando com tudo, tá falando que o vilarejo então inteiro tá falando. E o que você quer falar isso mesmo? Mas é verdade mesmo. Pô, você tá até... Você é enganado do Raimundo, você é muito bom, você é. Mentira sua. Assunto, ela gosta de briga, ela gosta de... Cala a boca! Você sabe de nada, Luzinha. Você é fofoqueira tanto quanto a Chica. Você também, viu? Certo você. Você também não posso ter em casa. Mas eu não gosto de fofoca. Eu não fiz fofoca. Você tá fofocando, Luzinha. Você me deixa saber... Ela tava fofocando com a Chica. Você me deixa saber, coroca. Não fala assim da minha mãe. Para, gente. Para, sua cachorra. Para, bunda. Você que... Você é solteirona. Você não arruma homem pra querer atrapalhar a vida dos outros. Você é solteirona. Nem prima você sem meu cachorro. Levanta daí, sua cachorra. Para. Não aguenta prima, não. Chamar ela pra pegar na farmácia comprar um shampoo bagota pra mim lá, né? Meu shampoo acabou. E eu tô precisando de shampoo, eu não fico sem ele. Senta! Não, eu tô com a de pressa. Mas senta! Então tá bom, vou sentar um pouquinho então. Senta, descansa. Tá beleza então. E aí, seu professor, tá bom mesmo? Tá bom nada, meu filho. O quê? Mas Deus abençoe, o senhor acabou. Se Deus quiser, meu filho. Entendeu? Aí eu tô preso um ali, vou ver, tá marcando a operação pra mim e na operação sai. Não, mas agora sai, só tem paciência. Ah, meu filho. Tá acabando, meu filho, velho, ficando meio cego. Não, mas agora Deus abençoe, o senhor vai ver, vai dar certo. Pode preocupar. Se Deus quiser, meu filho. Quem tem Deus tem tudo no coração, né, meu filho? Mas isso é, ué. Tem Deus ali não é nada, né? Aí tem esse castanho, esse velhinho aqui, esperando a operação. Não, mas só o senhor rezar e colocar a mão de Deus que vai resolver. Deus trabalha muito bem. Deus diz, faz
faz a parte, eu quero que isso, faz a parte que eu te ajudarei. É, que não abandona nós não. Não, trabalho muito na roça, tô aí, chegando a faz nada. Essa catarata não trabalha, entendeu? Quando eu fico aqui na cozinha aqui, você nunca chimbinho, que eu tô passando. Mas isso é bom, ué. Então, minha filha, tá esperando a boa vontade. Queria que minha filha nunca marca de uma cooperação, nada dessa solução, meu filho, eu tô aí, meu. Não, mas Deus não dá mais vida de Maria e vai dar certo, eu vejo com meu pai, não. Tem que esperar com paciência. É. Eu tenho medo, filho, não tô chegando com nada, mas pra eu ficar com meu coração, tenho com medo do coração, posso querer ficar cego, então não tem jeito. Não, mas esse método operação ele é muito bom, por isso que tá demorando, ele tem muito, ele é muito ocupado, mas ele vai operar, só vai ver. Aí minha filha tá com esperança que eu vou enxergar direito, né? Tirar essa catarata dos olhos. O que Deus quiser, vamos ver alguma vontade. Não queria não, mas minha filha fica sempre me implorando pra me fazer isso. Então, seja como Deus quiser, né? Seu pai, eu tô muito triste porque eu sou muito abusado aqui em Pau Grande. Mas de quem, meu filho, abusa você? Eu não sei, o pessoal abusa muito de mim aqui, seu pai. Você tá muito abusando, meu filho? É, eu tenho andado muito triste. Mas esse pessoal, mas o importante é Deus não abusar você, meu filho. Isso que é importante, entendeu? Eu não sei o que o pessoal acha de mim, mas abusa muito. Me humilha muito aqui. Humilha? Humilha. Mas Deus vai dar que isso aí Deus vai tá botando no coração, Deus quiser parar de abusar você, né, meu filho? Gorete, caridade! Ô, Gorete! Caridade! Gorete! Ô, Gorete! Ai, caridade! Ô, caridade! Caridade! Que é isso, menina? Vai servir o seu abraço? Que loucura! Que é isso? Mas com nada de arreio, muito minha filha, fez passar a mãe a vergonha lá no armazém do seu Gilmar. Ele e a mãe dela. Fez caridade. Papá Ponte, isso que maior humilhação, papá Ponte. O que aconteceu, meu filho? Que fez você, meu filho? Maculado de terremoto, meu filho. Por que tu passa a maior vergonha lá no armazém do seu Gilmar, Joãozinho? Nossa, que loucura, hein? Por que ela fez você passar vergonha? Desnobilidade. Porque eu tô andando com o marido dela. Quando eu tô boicotando o marido dela, é ele que outro dia tava lá me boicotando, me vendo banhar lá na cachoeira da Rosina. E ela falou que eu tô andando com o marido dela. Que bagunça é essa aqui? Rapaz, não, vocês estão ouvindo fofoca, caridade? Dá pra ir pra o grande pra esse fofoca? O Joãozinho de prova, né, caridade? Ele tô na igreja dos crentes, e ele vai querer de volta, metendo a língua nos irmãos da igreja. Ficar na porta pro Tiquinho comprar um cachaceiro, dar a mão de santa, vai me estupar nesse no posto 10 homens. Joãozinho, se o Papa Pancho não fosse morrer de hoje, tava batido pro brejo. Você fez isso mesmo assim? Mentira, caridade! Mentira! Isso é uma calúnia que estão inventando contra mim! Você fez isso? Não, caridade, não fiz não, caridade! Mas você fez isso sim? Isso é uma calúnia que esse pessoal está inventando, Imaculada está inventando contra mim, caridade! Isso é uma calúnia, é... Isso é verdade, caridade! Tá todo mundo inventando isso? Safada! Mentira! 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 Verdade, caridade! Você fez isso? Mentira! Tá todo mundo inventando esse assunto, caridade! Mentira! Não, Gorete! Você é uma safada, sem vergonha! Ai, ai! Com licença, Joãozinho! Com licença, Joãozinho! Maldita Imaculada! Maldita Imaculada! Tomou Raimundo de mim! Ele tomou Raimundo de mim, era eu que ia casar com o Raimundo. Era eu que ia casar com o Raimundo. Mas ele é um canalha, um cafajeste também. Vagabundo, sem vergonha, me iludiu. Ficou andando atrás de mim um tempão. Me iludiu, mentiu, mentiroso. Canalha, sem vergonha. Ficou andando atrás de mim muito tempo. Até que conseguiu que queria. E me abandonou pra casa com Imaculada. Me fez me apaixonar por ele. Me fez pensar que ia casar comigo de verdade. Ele me enganou. Ele me fez perder muitas amizades.
Ele me usou. Ele tirou minha honra. Agora eu tô servindo de chacota pra tudo quanto é homem aqui, em Pau Grande. Tudo quanto é homem não me respeita. Ele me enganou. Raimundo me enganou. Ele me enganou. E agora eu não sou moça pura mais. E tenho que mentir, fingir pra Babá Pancho, pra Gorete, pra Caridade. Que eu sou moça pura. E sendo que eu não sou mais. Porque ele acabou com a minha vida. Ele acabou com a minha vida. Raimundo acabou com a minha vida. Acabou com a minha vida. Maldito! Maldito! Maldito, mas ele me paga. Maldita hora foi que eu conheci a mãe dele, o pai dele, a irmã dele, aquela família dele inteira. Maldita hora! Maldita hora! Maldita hora que eu conheci ele! Meu Deus! Eu não sou mais moça pura! Eu não sou mais moça pura! Eu não sou mais moça pura! Não sou! Caridade? Assunta, minha filha! Você não é moça pura? Meu Deus do céu, o que é isto? Por que não falou comigo? Não sou mais não, Caridade. Por que você mentiu? Fiquei com medo. Não era pra mentir comigo, não. Eu fiquei com medo de Papa Pancho me tocar de casa na época, Caridade. Não, o que, que é isto? Fiquei... Assunto, você não podia fazer isto. Você não é moça pura mais. Isso. Oh, meu Deus do céu, o que, que é isto? Abusaram de mim, Caridade. Meu Deus do céu, mas não pode acontecer isto. Abusaram de mim, Caridade. Eu fiquei com medo do Papá Pancho me tocar de casa na época. E fiquei com vergonha, Caridade. Assunto, mas não precisava de mentir comigo. Você mentiu comigo. Pois é, eu fiquei com vergonha, Caridade. E agora, você vai contar pra Papá Pancho e mamãe em ação? Não. Se souber disso, eu vou ficar muito contrariado com eu. Não vou. Não vou contar. O que vou fazer da minha não vida? Não vou contar. Não vou contar. O que eu vou fazer da minha vida agora, Caridade? O que, Caridade, eu vou fazer da minha vida? Homem nenhum vai querer casar comigo mais, Caridade, depois que descobri isso. Maculada tem toda a razão de ter ciúme de mim, Caridade. Realmente eu enganei ela com o marido dela. Eu fui infiel, fingindo ser amiga dela. Frequentando a casa dela várias vezes. Odália sempre me recebeu muito bem na casa dela. E eu, agindo de má fé com elas. E gostando do marido dela, isso foi meu pior erro, Caridade. E eu não tenho como voltar mais atrás, Caridade. Assunto, mas podia ter falado comigo. Caridade. Caridade. E agora, Caridade? Mas ao menos comigo podia ter falado. Obrigado por me compreender, Caridade. Obrigado. Thank you.
bom dia, gente. Bom dia, doutor. Tudo bem? Bom dia. Trazer um retalho de você. Ah, pode ficar à vontade. Senta aí. Sente-se. Obrigada. O que os senhores desejam? Pode falar, meu irmão. Fala tudo. Não esconde nada do doutor, viu? É, eu tô passando um pouquinho de malho, doutor. E eu tô sentindo um pouquinho de inchaço na barriga, né? Inchaço nas pernas. De quando minhas gengivas saem um carinho de sangue. E... assim, não sei, eu tô me sentindo muito estranho. Então, eu vou fazer uma consulta, porque a princípio eu não sei qual que é o sintoma. Mas, por favor, sente-se na maca, que eu vou te consultar agora. Tá bem? Deixa eu te ajudar. Isso, pode ir com calma. Obrigado, minha filha, obrigado. Pode subir aí, ó. Ah, bem. Cuidado, cuidado! Isso, fique em repouso. Mantenha a calma. Não precisa mais. Fique em repouso, mantenha a calma, respire fundo. Eu vou medir os batimentos do seu coração. Isso. Agora você levante-se para mim fazer. Tá bom. Respirar fundo. Isso, respire fundo, mantenha a calma. Estou sentindo muita dor, uma dor nas costas, começa no umbigo, doutor. Depois passa para as costas e eu não sei o que é isso, não. Agora eu vou medir a sua pressão. Estica o braço fazendo calma. Vai demorar, mulher. Vai. Minha filha. Tá bom. Papai tá dodói. Papai tá dodói. Ô, mulher. Calma, doutor. Seu Raimundo, não tem notícia boa pra te dar, não. Sua pressão tá acima da média. Quanto que tá, doutor? Tá 18 por 10. Nossa, é cachaçada. Tá né? Bem acima da média. Tô te falando, é cachaçada. Que eu bebo todo lá. Bebe todo dia, doutor. Sente-se aqui com vocês. Eu vou fazer uma consulta. Por favor. Então, seu Raimundo, pelos exames que eu fiz ali, parece que você está com suspeita de cirrose hepática. Que isso, senhor Raimundo? Tá vendo? É, isso acontece por dois fatores. Um é fator genético e o outro pode ser o excesso de álcool que você tem consumido. A aldeia é cachaçada mesmo. Mas eu bebo pouco. Mentira, bebe todo dia. Fala a verdade, Raimundo. Então, agora você está precisando de tratamento. Então você faz favor de fazer as coisas direito. Pelo que a sua esposa fala, parece que a cirrose hepática ocorreu por causa do excesso de álcool no seu organismo. Mas tem cura, doutor? Tem tratamento. Então, senhor Raimundo, eu vou te encaminhar para o especialista. Eu preciso do seu nome completo aqui na ficha, por favor. É. Raimundo da Silva. Com prazer. Especialista em bagar, doutor? Não. Aqui você entrega a secretária, a Carminha, e ela vai ter contato com o especialista. Ela está aqui hoje? Está. Pode ir lá, que ela está na secretaria e vão te atender. Ok? Obrigado, então, tá, doutor? De nada. Muito obrigado, Deus, doutor. De melhores para o senhor e... juízo na cabeça, né? Juízo. Obrigado, doutor. Pode ficar tranquilo que eu vou... Muito obrigado. De nada. Bom dia. Tchau. Tchau. Olha lá, Renu. Onde está a Carminha? Você tem que ficar mais sério. Acho que é aqui, né? Olá, oi. E aí, Marquinhos? Tudo bem, Edu? Entra. De cá. Tudo bem? Tudo bem? Senta aí, Renu. Tudo bem? Nada. Aqui, sim. O doutor Marcos pediu para você marcar. Você pode marcar com a gente? Você pode marcar com a gente?
Tô vindo aqui com um pedido de urgência. É urgência, é muito notável. Sente. Fique à vontade, meu filho. Obrigada. Boa noite, Raimundo, eu marquei pra segunda-feira, 2 horas, tá bom pra vocês? 14 horas. 2 horas tá bom, né, Raimundo? Tá bom. Deixa eu ficar dormindo até tarde, viu? Levanta, moça, de fazer esse negócio aí. Sua mulher? Não, senhor. Eu que tenho sofrido com essa vida, sua de fracassado. Vamos lá. Muito obrigada. Tá, agarrada. Segunda, 14 horas, né? Eu acho que nasce uma culada, tá, minha? Quem bebe, morre. Quem não bebe, morre mesmo jeito. Mas quem bebe, morre sofrendo de dores, seu palhaço. Não, que tá isso? Querendo um peso, tá querendo dizer que eu sou um peso nas suas costas, não? Tá sim. Você viu, uma cara? Tô de tudo pra essa mulher, só que eu vou ver com um glutinho. Que isso? Glutinho, ele não ajuda ainda. Muito. Você já conhece a história, né? Já sei, sim. Sim. Vamos lá, já vamos pra lá. Tá bem, né? Vamos lá, já. Direitinho, tá? Sim, eu sei que essas coisas de SUS a gente não pode perder, tem muita gente esperando. Então, tá certo. Que bom. Né? Sabia, né? O tipo de gaminho, nós vamos morrer tudo no mato. Oi! Vida amargosa de roceiro. Cadê a mulher com a água? Ô, minha nega, traz água pra mim, minha nega. Tô indo, mãe. Tô indo. Sem dó do seu marido que eu vim nesse rolão bravo, não? Hein? Cansado. Ô, mulher. Deixa o nego retomar água aqui porque tá danado. Senão não tem café pra não tomar, não. Ô, água boa. Vai um bocadinho de café aqui agora. Põe café aí, minha filha, porque o café tá dando tudo no chão. Café tá secando, piano, pô não. Que nós damos prejuízo. Entendeu? Ei, mas esse café tá duro demais. Põe a calada, minha filha. Entendeu? Você põe 10 contas da caixa? Você põe 10 contas da caixa, mas... Ah, então por mim vai ter tudo aqui no chão. Então não, minha filha. Vai. Você vai deixar seu pai tomar prejuízo? Não, eu quero 10 contas da caixa. Você quer que eu vou aí pra você banhar pra não ganhar, né? Vou roubar pra você aqui, minha filha. Tá, tem que ter cobra. Não tem nome. Tem. Faz uma oração. Você não me carrega de capina aí, minha filha, ó. Põe o café. Ô, aí, papai, porque... eu tô contando de cantar. Ih, tá cedo aí, né? Não. Mas que acabar aqui, minha filha. É logo esse vício só na boca da Maria. Não, pai, tá eu sou ruim, pai. Não. Como é pra ir pro bar se não vai que tem escuro? Ah, mas forró é forró, né? Nossa senhora, minha filha.
Forró, a gente dança bonitinho, papai. Papá Pancho, ô papá Pancho, o que tu me dá o senhor? Aqui, eu tô querendo dar uma ideia lá no bairro, na casa do seu Zé Calambau. Eu não posso ir lá hoje, eu vou com o Joãozinho, pai. Joãozinho? É, vamos, Gorete, aproveita, ela disse que vai ter baile lá na casa de... Vamos lá. Na... Só você calambar, menino, vamos aproveitar, vamos lá. Vai, pai, pode ir, pai. É, meu filho, como tem cuidado, meu filho. Deixa eu posso ir também, babá Pancho? Vai, meu filho, você é sua irmã mais nova, você toma conta dela, hein? Ah, papai, ela não é pra te cheirar não, papai? Não é pra te cheirar não? Não, pai. Quando você quer fazer alguma coisa de arte, você chega em casa e me conta que eu posso dar no... Que você pra me julgar, Gorete? Tá, papai, eu chegar, eu te conto tudo, papai. Você conta, então tá bom, minha filha. Eu tomar conta direitinho, toma papai. Ô, Joãozinho, chega aqui, Joãozinho, chega. Papá Pancho deixou nós ir lá na forró na casa do Zé Calambau. Papá Pancho deixou. Deixou? Deixou. Que... Mas só que Gorete tá falando que eu não sou flor que se cheire. Até parece que ela é alguma santa, né? Joãozinho. Oi, meu. Ah, mas ela tá junto, também ajuda a tomar conta também, velho. É. E o Papá Pancho, então não precisa preocupar, não. Nós vamos. Não vai? Nós não vamos, João. Vai. Nós não vamos, gente. Não vamos. Então, a gente. Nós teve lá no doutor Marcos. Aí pediu para encaminhar para o senhor o caso de Raimundo, que parece que é suspeito, não está de cirrose aí, não sei das quantas, como é que chama. Aí eu acho que você é especialista nesse negócio, né? Ah, doutora, eu tô sentindo muita coisa, doutora. Eu tô com as dor nas costas, com as do umbigo, com as costas, a perna tá inchada e... Tô sentindo muito cansado, sem medo, quando minha gengiva sai, sai um pouquinho de sangue assim, eu não sei o que tá acontecendo comigo, não, doutora. E eu tô com muito medo de morrer, doutora. Eu bebo demais, doutora, sabe? É um litro de cachaça ou dois por dia. Fala a verdade, é um litro de cachorradeira, bora. Não, doutor, eu sei que eu bebo, mas cachaça não faz mal, não. Se eu não tivesse mal, não tinha ido pros outros vender. Não faz mal, não, doutor, cachaça? Faz. Tá vendo? Mas aí eu não vou morrer, não, né, doutor? Não, mas eu não fazer pedir uma munição pra se fazer. Eu não vou averiguar o que vai ser. Os resultados me. O diagnóstico, no caso. Eu entendo. Tô com medo de morrer, doutor. Tinha que ter pensado isso antes, né? Se eu tivesse me escutado, né? Não estava nessa situação que está aí hoje. Tá bom? E esses exames demoram muito para fazer, doutor? Não, eu não demoro, não. Você vai pedir com urgência para mim, né? Ajuda nós aí, tua vez. Não tem que pagar nada, não, né? Pelo SUS mesmo, né? Pelo SUS mesmo. Não, não, uma coisa a menos, né? É, eu muito, né? Põe de café, não chegou ainda, né? Faz a decisão direitinho com mais, depois você vai ligar pra mim. Muito obrigada, viu, doutor? De nada. Mas tem um prejuízo nessa cabeça toda sua. Obrigado. Tá caindo, meu. Muito obrigada, doutor. Tem que tocar de fio. É.
Colocar seu filho bom. Como que vai achar o filho? Bom, quem vai dar filho pra você? Então, doutor, e agora é só a gente esperar mesmo esse negócio de filho, de transplante aí? É só aguardar e rezar pra achar um adulto compatível, tá? Tá vendo, né, irmão? Então tá bom, doutor. Muito obrigado mais uma vez, tá? Desculpa aí, mas tô muito perturbado com esses três, né, irmão? Obrigado, viu? Você já pode levar, né? Muito obrigado, doutor. Boa tarde. Enchendo o saco, minha mulher tá me enchendo meu saco, não quer que eu beba, você sabe que eu gosto de beber um bolinho, né? Entendeu? Eu tava muito enjoado de casa, tô quase separado dessa mulher. Padre Raimundo, mas esse negócio de separar de mulher com o Padre Raimundo, a gente é o seguinte, demais. E aí depois a vida de vocês fica complicada. Demais. Eu tô me dando direto. Complicado, hein? Dá um golinho de cachaça, meu irmão. Pô, pô, como que você põe, compadre? Já tá no um... caneco, compadre. Pra você aí. Aí, eu não tô nem aí com problema de mulher, você tá entendendo? Eu tomo a minha pinga mesmo e com nós aqui em casa é só no caneco. E eu não quero nem saber. E tô bebendo mesmo. E a senhora com uma Berenice? A senhora também gosta de um golinho, né? Nós bebemos mesmo. Ah, é isso aí, compadre. Não vou parar de beber, não. Tem coisa melhor do que uma aguardente, não, né? Mas era. Pois é, meu filho. Eu tô meio. Estou fora de cadeia de cedo. Não sei como é que essa mulher tá me xingando. Se eu puder, meu pai. Mas, compadre Raimundo, você sabe quando a gente gosta de uns golos? Olha pra você ver. A gente gosta de uns golos. É, sei lá, pra mim. Eu acho que a minha vida é outra vida, você tá entendendo? Como é que eu Zedinho ali? Chega perdendo. Ô, como é que você segura de casa? Não nada, botou por aqui mesmo. Eu tava na casa do mãe, no caixinho, tô no colado. Oi, madrinha, benção, tudo bem? Tudo. Como é que vão as coisas? Toma a benção, madrinha aí, Francisquinha. Deus abençoe, minha linda. Madrinha, nós vamos procurar Raimundo, você já veio por aí, por uma sim, casa? Sim, minha filha, tá chegando na caixa dos olhinhos. Ah, meu Deus, imaginei, eu vou lá, vou quebrar o pau. Nós já vamos com o Madrezadinho, depois você aparece lá em casa? Tá bom, eu pode assim. Então tá bem assim, madrinha, fica com Deus, tá? Deus, com Deus. Deus. Sorte esse gato, boa menino, que coisa danada. Não falei com a senhora, mamãe, que Raimundo não tinha parado com a cachaçada, fica na casa daqueles dois bandidos sem vergonha que só vivem na bagunça, na pinga, voltou bebendo, bico cheio. Tá danado, tá terrível, mas o bicho vai pegar. Se eu chegar lá e pegar Raimundo bebendo, vou quebrar o pau, mãe. Tô avisando, senhor, sabe que nem uma boba defendendo ele? Raimundo não vai parar de beber tão cedo, mamãe. Isso não vai dar certo, não vai prestar. O que foi, cachorro? Bateu pro calar, pô, calar. Mamãe, fico preocupada com essas doenças que tá tendo, Raimundo, que beberam, tanta gente. Tendo acidente de trânsito por causa de bebida alcoólica. E tá difícil, muita gente morrendo com câncer de pulmão, com de cigarro. E Raimundo não sai dessa vida, mamãe. Eu fico preocupada com essas coisas, sabe? Se Raimundo não parar de beber, não procurar um tratamento, vai ter que largar Raimundo. Eu não vou dar conta da situação, mamãe. Tá certo, né? É, não tô, mamãe. Não tô fazendo coisa errada, não, né? E eu não quero nem... Uma Berenice, uma Berenice, uma Berenice, entendeu?
Gosto de a mulher do senhor, meu companheiro do senhor. Ah, não importa você beber. Porque imaculado em pó do bebê. Entendeu? Ficou todo doente. Eu tô meio sentindo umas dorzinhas aqui na barriga, entendeu? Tô fazendo uma consulta aí, mas não é nada demais, não. Eu vou te falar uma coisa. Não vou parar de beber, não. Vou beber até morrer. Ah, tá. Compadre Raimundo. Eu até vou morrer. Ei, eu tô achando engraçado porque eu conheço você muito tempo, compadre Raimundo. E, sinceramente, eu tô achando você tão, assim, diferente. Que eu tô vendo você bastante barrigudo. E o que que tá acontecendo, compadre Raimundo? É? Doutor falou comigo que eu não tô podendo beber mais, não, pai. Essa é conversa de doutor, menino. Entendeu? Eles também devem beber um golinho também. Eles falam pra gente beber, mas eles bebem também um golinho, né, comadre? Esse doutor fala pra gente beber, mas eles bebem também. É verdade. Eles bebem um golinho também. É proibir nós de beber, meu filho. Aqui, ó. Quem bebe morre. Quem não bebe morre, ninguém bebe. Mas é verdade. Você bebe também, comadre. De vez em quando você cai, lá outro dia, lá embaixo da pedra. Eu tô jurando que você uma compadre dos ouvintes, eles caem lá. Ei, aí eu. Isso aqui é meu conselho. Ei, aí é o tipo daquela coisa. Um bebo não tem como dar conselho pro outro. É sempre assim, porque um bebo, ele fica desagerado, tá entendendo? E a gente, meus amigos, a gente bebe mesmo. E eu fico bastante zonzo, mas aqui, sinceramente, eu evito muita de confusão com o padre Raimundo. Eu tomo as minhas cachaças, mas eu faço a minha força para que tudo fica beleza. Pois é, tá entendendo? Só se a esposa da gente fica brava e aprontar com a gente. Porque a gente, quando fica meio bêbado, compadre, vou falar com você, verdade. Eu não sei. Chora não, compadre. A gente sai. Nós estamos zonzos mesmo, mas aqui, ó. Nós somos felizes, né? Que suporte nessa vida, né? Vamos lá embora de casa, eu venho morar com vocês aqui, a gente bebe o cachaça tudo junto aqui. Compadre, entendeu? Compadre, o negócio é o seguinte. Não tá zonzo também, comadre? A gente. Nossa, cuidado pra não cair aí, tá, comadre? Com essa praga aqui. Essa praga bebe também. Fale que você não bebe. Você também é cachaçando da minha marca? Não tem como invocar comigo? Isso é coisa da minha vida, Saulino. Tá, coisa da sua vida, da minha também. Não tem como você me corrigir, só me pinca minha. Se você também enche o rabo. Essa praga também tá zonza dentro de casa. Com rabo cheio de cachaça. Chego, tem desavença dentro de casa. Eu chego, muitas vezes eu não acho uma comida pronta. Muitas vezes eu chego em casa, porque em casa é coisa que eu nunca deixo, às vezes faltar uma cachaça, porque eu bebo direto, sabe o quê? É quando eu chego em casa, o litro tá no fundo. Por quê, compadre? Eu chego querendo tomar uma, ela já bebeu toda. Chego, acho ela bêbada, eu falo, Berenice, cadê a janta? Berenice não fez nada na cozinha, nada pronto, compadre. Mas isso é o meu prazer da minha vida. É o prazer da sua vida, mas tá sendo o desgosto da minha. Tá entendendo? Berenice, sinceramente, você tá sendo uma pessoa que no momento que você tá acabando comigo, eu tô um cara, sinceramente, desesperado com essa coisa. Pode ficar assim não, compadre. Pode ficar assim não, minha filha. Fica assim. Eu aborreço. Eu fico aborrecido com isso. Tem que deixar o burrinho pra ele. O consolo dele é a cachaça dele. Só tô bebendo a esposa tem que entender esses problemas. Isso é o prazer da minha vida. Eu tenho que beber. É o meu prazer. Ah, você tá aí, né, Raimundo? Seu cachorro, sem vergonha. Eu trabalhando igual a condenada, lavar roupa pros outros. E você sai de casa fingindo que vai trabalhar e vem pra casa desses dois sem vergonha? Que é isso, Raimundo? Imaculada, imaculada, minha filha. Eu tava aqui conversando com meus amigos. Que amigo o quê? Amigo de copo. Na hora de ir pro médico, você ninguém vai, é só eu. Ah, que decepção, Raimundo. E vocês não têm vergonha na cara, não? Vocês ficam na cachaçada suas e ainda ficam trazendo marido dos outros ainda pra essa bebedeira? Acabado sem serviço. Fica vivendo à custa de assistência social. Pedir cesta básica, essa miséria de pau. Comadre, você não quer fazer um favor de deixar eu mais com o padre Raimundo em paz, né? Não vou deixar não, porque ele é meu marido. Ele tem a obrigação de cuidar de mim e da torcida dele. Mas
eles são muito amigos. Problema seu! Nós dois gostamos da nossa cachaça, sabe o quê? Nosso negócio é beber. Quer saber de uma coisa? Essa merda do... Quase não, comadre. Aí eu vou beber, que é a última, que eu sei que joga tudo fora. Mas a última eu vou beber. Você não vai beber merda nenhuma. Comadre, sabe muito mesmo que eu sou igual a você, lutando pra separar com essa bebedeira, e no meio de você, correndo atrás de exame pra você. E você fica com essa sem vergonha, Zé? Não, mas tá usando muito em Guiné. Isso é burridade. Tá? Ah, filha. Raimundo bebe o que ele quer, ninguém é obrigado pra cachaça com a boca dele, não. Ah, você é uma quenga, Raimundo tirou você daquele lugar lá que não vou nem falar o nome. Você é safada, bandida, safada, sem vergonha. Eu vou te bater, cara. Safada, bandida. Por que você é tão romântico? Para com esse trem. Eu já tô bem feio. Vai sair pra lá. Por que você desfez a minha mulher? É porque vocês são dois safados. Você tá chamando a minha esposa de piranha. Mas ela é piranha mesmo. Ué, é? Você... E você aí, prova isso? Não prova, eu não quero nem saber. Sim, não tem medo de você também. Olha. Negócio, você não tem medo de mim. Não tem medo. Ora empurrar para lá para não ter confusão. Você tá tendo isso, vai parir na frente. Por favor, pode dar uma confusão maior para nós. Você não me conhece. Não desfaz. Você não, porque... Você larga meu marido em paz, ouvido. Será possível? Você não respeitou a minha pessoa nessa mesa. E nem vou respeitar. Respeito de conquista. É, aqui é o seguinte, você me desacatou bastante. Desacatei porque você mereceu. Tá entendendo? Não mereci. Quando eu falo as coisas, eu gosto que, sei lá, as pessoas me respeitam. A minha pessoa de velho, você tá entendendo? Não tô nem aí, velho. E você não é muito de respeitar os outros. Cachaceiro! Você tá entendendo? Parece que o compadre Raimundo tá gritando lá embaixo, lá, ó. Pois é. Você não tá vendo que o compadre Raimundo tá meio doente? Você não tá enxergando isso, não? Mas você tem culpa nessa doença dele. Eu não tenho culpa. Posso correr essa porcaria desse homem? Não, isso é problema de vocês dois. É seu, porque você deu cachaça pra ele. Ele bebe por... Cachaça. Ele bebe por conta dele mesmo. É problema seu também. Ele não é criança, não. Eu não dou cachaça na boca dele. Não interessa, mas você tá entendendo? Aqui, você tá me desacatando demais. Vamos lá. É, compadre Raimundo. Você me ajuda aqui. Tá caído, eu vou te ajudar. Vai me ajudar aí. Fazer favor, porque eu... Porque de você eu detesto. Eu detesto. Você não passa vergonha. Tá bom? Vou lá, compadre Raimundo. E agora você volta. Ah, não se dá muito arranco por ele. Vou dar arranco por ele, sim. Ah, você parece. É muito. Você é muito burra. Você cala essa boca. Ignorante. Cala essa boca, sua. É, você. Seu vadio. Não serve pra cuidar das pessoas. Pronto, e nós temos. Nós não queremos nem saber. Ô,
duas. Mais duas, porque a mulher também é uma cachaceira. Isso mesmo. Vai. Vamos lá, você tá lembrando, Benedito? É daqui que eu irei com você naquela vida porcaria. Tá entendendo? Levei você e tô tomando conta, tô fazendo a maior conta pra possuir você, tá entendendo? E eu não quero nem saber, eu vou beber mais. A minha vida já tá perdida mesmo. Beba e dá nem encrenca. Ah, vamos beber, vamos acabar com esse trem. Não, não tem bateria, não. Pronto! E eu não quero nem falar. Ah, é a pressa. Muito mais.
minha família de volta, gente. Me ajuda, gente. Você se conhece, ninguém me ajuda. Uma casa, uma pousada pra mim, gente. Eu vim de longe parar nessa cidade, jurando que você tá aqui, aqui falando assim, tá bom? Eu vim lá de Paulo Mante, quando eu vou aparecer aqui nessa cidade, você não conhece uma terra? Perdi minha mulher, mano. Perdi minha mulher, Eu vou pra rodoviária. Eu vou casar com um ônibus pra mim. Eu tô aqui com um estranho. Eu não vejo esse povo afinal. Eu vou pegar um ônibus e vou embora. Eu não sei como é que eu vou, não, mas eu vou chegar. Moça, pelo amor de Deus, me ajuda, mãe. Eu tô procurando meu marido. Meu marido sumiu, tem mais uma semana de podcast. Eu queria muito. Mas que eu ia ver como é que foi? Como é que é isso que eu sinto? Eu tô com problema de cirrose, tá muito ruim, não está bem. E a gente tá precisando encontrar, eu tô com essa de sócio inteira. Você já foi na delegacia, moça? Já fui na delegacia, por isso tá nem aí, ninguém não quer nem saber, ninguém não quer nem saber. Então, ele é barrigudo, magrinho, vai ser barrigudo, todo com um chapéu, com a roupa toda suja. Você viu que passou por aqui? Então, eu tenho a impressão que eu vi um moço parecido com esse passado hoje. Mas eu acho que o moço desse passou aqui sim, moço, falando que tava indo pra rodoviária. Passou um moço aqui sim. E como é que ele tá? Tá bêbado, né? Tá bêbado demais. Tá até caindo. Ih, com litro de cachaça na mão, não tá nada. Que tristeza ver a filha da senhora passar por um aperto desse, dona. Mas depois, vai você tá sempre preocupando pra com isso, mas não tem jeito. Pô, por que só não dá uma coça de couro nele? Ah, mas coitado, pô, você tá doente. Mas, moça, eu também amo ele. Como é que essa confusão? Não pode, eu amo muito meu marido. Conversa, que ele vai parar de beber, gente. Mamãe me apoia demais nesses trens, tá? Mamãe me ajuda demais. Mamãe paga as contas, mamãe faz tudo. Né, mamãe? Eu vou não. Me conta uma coisa, como é que ele chega pra casa depois que vocês acham ele? Como é que é isso? Ele chega e fala que nunca mais ele é feio, que vai parar, que vai mexer, mas não adianta esse negócio de vício, você é triste, né, moça? Ah, é triste mesmo. Obrigada, tá aqui. Vai com Deus, só me sorte se você achar ele. Tá? Tchau com Deus. Belenice, eu vou dar uma saída aí e um pouquinho da comida, qualquer porcaria. Tá bom, Belenice? Tá, isso aqui. Você tá arrumando aqui nessa cidade grande, hein, menina? Uai, você ajudou a acabar com uma Berenice? Tá bom, tá arrumando que tá bem. Vê, você? Lá no topo de casa, com o marido, e eu agora tô perambulando aí daqui. É? E minha filha, noite e o dia pra mim é aquela tristeza. Eu tô vivendo um momento de angústia. Aqui, minha filha, eu tô morando embaixo da ponte, senti falta da minha seca, mano. Desde aquele dia que ela apanhou, não, me apanhou lá na casa de você, mas o compadre Zolino, que ela me tocou de casa, entendeu? Me tocou de casa por causa dessa marca de cachaça, mas eu não consigo pular pra ela, porque o negócio é bom, mano. Você sabe que o negócio é bom. Senhora Pinheiro, a senhora sabe que o negócio é bom. Isso é nossa diversão, não pode acabar não, compadre. E compadre Zolino, cadê ele? Tá ele, Raimundo. Eu bebo mesmo. Foi bebo. E aí, Belenice? Conversar com gente estranha aqui. Te falei, não dá confiança com aquele cachorro. E eu te falei com você. Ué, compadre? Ué, você não tá me reconhecendo, não? Eu sou o compadre Raimundo, ué? Compadre? Ô, compadre Raimundo, você não lembra de falar, não? Agora que eu olhei pra você, compadre Raimundo, e eu tô vendo. Não, por que você tá arrumando barriga Ô, compadre, minha barriga cresceu com um de queijo, rapaz. Você tá lotado de bicha, compadre. Você de bicha? Tá lotado de bicha. Você tem que acabar com essa bicha aqui, danada. Eu sou um remédio bom. Ei, filho, é o mais soberano. Eu vou sair, compadre.
Tá aí. Olá, meu compadre. Olá, meu compadre. Esse é meu compadre. Não, meu Deus.
Vou acabar com o casamento, vai pular de rima, de rima. Se informei, não vai ser de mais ninguém. Coloca seu nome na boca do sapo lá no meu terreiro. Coloca, não mexe comigo que eu sou feiticeiro. Coloca seu nome na boca do sapo lá no meu terreiro. Não mexe comigo que eu sou feiticeiro. Coloca seu nome na boca do sapo lá no meu terreiro. Boa tarde, meu irmão Eduardo. Boa tarde. Tudo bem? E aí, tudo bem? Descansando aí? Isso, descansando um pouquinho. Como é que foi a cirurgia na MH? Foi ótima, graças a Deus. Foi cansativa, a viagem também, mas... Chegou agora? Acabei de chegar, eu tô muito cansado. Rapaz, eu estive olhando no sistema da secretaria lá hoje, você acredita que o assunto é compatível pra doar o fígado pro Raimundo?
Não, só ela? Só ela, cara. Pois é, a gente vai ter que elaborar um plano pra convencer ela a fazer essa cirurgia, né? Avisar ela direitinho, explicar, né? Exatamente, que é uma cirurgia de risco e que vai ser importante pra salvar a vida do Raimundo, né? É verdade. E a gente planeja isso aí e fala com ela. Senta aí, vou calçando o sapato aqui. Mas aí, como é que foi seu dia? Ah, foi bom. Bastante gente lá na secretaria lá, pois o SUS você já viu como é que tá, né? Imagina. A prefeitura tá tudo passando aperto aí pra dar conta de encaminhar esse povo aí pra fazer cirurgia. Cirurgia de cesárea mesmo tá muito difícil conseguir pelo SUS. Algumas pessoas que têm condição tá pagando, né? Entendi. Tá pagando. E a mãe? A mãe viajou pro Estados Unidos mesmo? Viajou. Pois é, eu não tô nem parando em casa ultimamente. Você nem ficou sabendo? Não, não. Na verdade, ela só enviou uma mensagem pra mim dizendo que ia. Mas tomara que ela vai ficar lá com o tempo. Acho que vai ficar uma semana, né? Isso aí vai ser bacana. Ela precisa dessa viagem pra descansar. É verdade. Conhecer outros ares também. Tudo bem. E o assunto? Ela está aí? Ela vai chegar de idade? Não, ela está aí. Ela está em casa ali. Vamos lá conversar com ela então. Vamos lá. Tentar convencer ela. É. Tomara que dê tudo certo. Isso. O assunto é daqui. Ah, qual assunto? Com licença, a gente tá precisando falar com você em particular. Ô, doutor Marcos, você chegou, não sabia que eu não tinha visto chegar, não, hein? Eu acabei de chegar agora de uma cirurgia, de uma viagem. A gente tá precisando tratar um assunto importante com você. Mas você é sobre o que, doutor? Vem aqui, a gente vai conversar aqui na sala. Não aconteceu nada com meus parentes Papa Pancho, irmão Gorete, Caridade, não, não, né? Não, pode ficar tranquilo, não aconteceu nada disso, não. Vou falar a verdade, doutor, eu, porque eu saí de lá, deixei Caridade tossindo, ela tá tossindo demais da conta. Talvez vocês estão me escondendo alguma coisa, doutor, hein? Fala, doutor Eduardo. Não, pode ficar tranquilo a respeito, não tem nada a ver com sua família. É, não tem nada a ver, é um outro assunto. Vamos lá conversar? Tá, meu, tá só um momentinho. Senta-se, fazer favor. Eu sou até assustado. A gente precisa falar um assunto importante com você. Então, assim, estava conversando com o meu irmão, é o seguinte, estava olhando o banco de dados lá na secretaria lá, e o único doador compatível com o Raimundo é você. Euzinha? Exatamente. Compatível com? Você tem o mesmo genótipo do seu Raimundo, de fígado. E só você que é capaz de fazer essa doação e salvar a vida dele a tempo. E eu tenho. Mas eu tenho combina com o maculado, vou doar meu. Mas eu vou ficar sem fígado? Não, pode ficar tranquilo, é uma cirurgia normal, tranquila. Você vai doar uma parte só do seu filho. Depois vai ser restituído, entendeu? Ah, eu gosto muito de Raimundo, né? Fiquei sabendo que tem a vida e a morte mesmo, mas. Gente, quem diria? Eu vim aqui ser doador do filho de Raimundo. Eu já tive uma briga com uma culada lá no armazém do seu Gilmar. Ela não vai querer deixar, não. Eu também não sei se eu tenho coragem de doar parte do meu filho pra Raimundo, não. É pra salvar uma vida, né, senhor? Eu sei, mas uma culada não vai aceitar isso. Mas ela vai aceitar, vai salvar a vida do marido dela. Você é a única solução pra... Gente. Mas foi constatado mesmo, vocês viram lá no sistema, eu nem peguei meu exame de sangue ainda, doutor Eduardo. Então, mas eu estive olhando no sistema, você, a única doadora é você. E aí, o que eu faço? Então se eu não doar o fígado, o Raimundo morre. Ele pode morrer em poucos meses. E cada vez que passa, vai ficando mais complicada a saúde dele. Tá bom, se for pra salvar a vida de Raimundo, eu vou doar uma parte do meu fígado pra Raimundo. Isso. Vou doar sim. Não importa se uma curada gosta ou não gosta, eu vou fazer isso. Parabéns pela atitude. Isso, Assunta. Vamos salvar uma vida? Vamos salvar uma vida. Agora, né, Eduardo, vamos marcar um dia, essa semana ainda, para você fazer essa cirurgia e salvar a vida de Raimundo o mais rápido possível.
Tá ok? Tá bem, doutor Marcos. Eu tomo então o do ar. Eu vou fazer isso. Estou muito honrado e feliz por você, pela sua atitude. Eu tenho que encontrar uma novidade pra você. Você acredita que quem vai doar o fígado pra Raimundo é a Assunta, minha filha? Não brinca, viu? É a Assunta que vai doar. Eu tô sabendo. Aqui, eu vou desmascarar a cartão de vergonha, que é a pilantra, vagabunda, eu não queria. É, aqui não conta quem é eu, não. Não vai. Se você for brigar com ela, não fala quem é eu contei, não. Vou falar com ela agora, vamos lá. Então, não fala quem é eu, não. Eu até vou, mas não fala quem é eu, não, tá? Eu vou botar uma esfrega nela pra ela prender essa. Lá no vilarejo, todo mundo já tava comentando. Eu vou dar uma esfrega nela que nunca mais. Ela é muito sem vergonha. Eu cansei de dar conselho pra ela é muito da safada. E aí, Luzia, você não era amiga dela? Mas, Berenice, é que eu fiquei revoltada, porque eu dei muito conselho pra ela, Berenice. Pra ela não ficar iludida com aquele homem dos outros, Berenice. Não pode, não. Eu dei muito conselho, agora eu revoltei. Eu revoltei agora. Tu vê como é que ela fez comigo na praça, me chamou de cachorro, meu lindo. Pois é. A Assunta precisa de criar juízo. E se ela não criar, sabe o que vai acontecer? Ela vai tomar a coça mesmo. Ela tem que apanhar mesmo? Vamos lá, vou resolver isso agora. Eu vou com vocês também. Vamos lá, Berenice. Ai, que nem você que quer doar o fígado para ela, né? Mas com nada não vai aceitar nunca. Mas quem te contou isso? Quem contou para ela que... Eu vou falar com ela pra não aceitar, porque ela nunca gostou do Zé. Se for trair, eu tenho tudo, é pra você doar fim pra ela. Mas quem é que falou isso? Quem é que falou isso pra você, Odália? Eu contei, Assunto. Você contou, Zé? Eu contei sim, é eu. Mas como você contou, Luzi? Se estava só eu e o doutor Marcos e o doutor Eduardo aqui? É porque eu cansei de sua pouca vergonha, Assunta. Traidora! Tem que te dar conselho. Te dei muito conselho. Lembra aquele dia lá que eu tava buscando água no Ribeirão, lá acompanhei vocês juntos também? Aquele dia eu desconfiei e eu vi. Eu vi. Você lembra que eu te dei muito conselho? Você, mas você não tinha, você não tinha o direito de falar nada. Você era minha amiga. Mas, amigo, é pra isso mesmo. É pra dar bom conselho e eu mentira, te dei. Mentira, cobra. Que isso? Que isso? Bagunça. E você, Berenice? Que coisa você tá fazendo aqui também? Eu falei aqui quanto? Eu contei, ué. Fofoqueira? Eu contei. Calma, gente. Calma. Sim.
está internado aqui nesse hospital? Qual o nome completo dele, por favor? Eu sei lá, não estou sabendo o nome dele completo, não. Eu sei que eu quero ver ele, tá entendendo? É o jeito que é esse sujeito, tá? Viu? Eu não estou entendendo as coisas direito, não. Tá entendendo? E daí o que você faz? Eu tenho o direito de ver esse compadre. Sabe o que é? Nossa! Você tá fazendo aí, essa? Mas, Joãozinho, tô aqui fazendo hora, passando hora. Tô muito triste. Eu tô triste. Você tá triste, mas o que tá acontecendo com você? Não tem que ficar triste, não. Essas coisas pra mim tá dando tudo errado. Eu tô com a cabeça meio perturbada, tô tendo alucinação, tô tendo muito pesadelo. Não, para com isso. Joãozinho. Não tem que ficar triste, não, cara. Tem que ser feliz. Você que é um homem de fé, Joãozinho, você podia pedir pra mim. Eu não tô dormindo direito, Joãozinho. E eu tô tendo muita visão de vulto preto. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Até agora eu não falei com o Papa Poncho nem mamãe em ação, não. Corete também não sabe, mas eu tô sentindo uma angústia aqui por dentro, uma coisa estranha. Não, mas isso aí é você ter fé e parar, pensar. Isso é coisa da sua cabeça. Onde é que você vê uma coisa dessa? Coisa da sua cabeça, menina. Vai sair por aí, advertir. E arrumar um namorado por aí. Para de pensar essas coisas. Não, depois que o papai... Pode falou que esse negócio de assombração, eu fiquei cismada com isso. Essa coisa é sua cabeça. Ele fica falando essa coisa pra você, essa coisa é sua cabeça. Não existe não, tá? Tira da cabeça. Existe sim, Existe não. Não é nada, Joãozinho. Que isso? Bicho feio! Isso não é nada! Não, você não tem um negócio aqui, Joãozinho. Não tem nada, Não tem nada aqui, não. Isso não existe. Você não existe. Não existe. Thank you.
Ô, chuta, meu filho! Ô, chuta, meu filho! Chuta, meu filho! Meu senhor doutor, só dá um jeito de adiantar isso aí. Só esperar fazer o efeito, não começa a cirurgia. Só rezar para não ter rejeição, né? Certo. A cirurgia foi um sucesso. Graças a Deus. Graças a Deus. Agora é só esperar. Você pode pegar isso aqui, ó. Você pode botar ele no chão e pode fazer isso aqui em cima dela. Olha pra você. Ai, aqui que bonito. Deus. Olha pra você ver aí, ó. Não mata, não. Isso... Tá entendendo? Aguenta a pena. Nós temos essa aqui, tem essa aqui. Aí, olha que bonito aí. Tá vendo? É bicho reforçado isso aí. Muitas pessoas de cidade não conhecem o bicho. Gostou, sua linda? Gostou, né? Então tá. E vem cá, deixa eu mostrar pra você um pouquinho de floresta aqui em cima. Vamos ver. Opa, cuidado, você não caiu. Não pode cair, não. Berenice, você sabe que eu gosto muito de você, né? Aí você sabe que muitas vezes eu sou um cara muito atrasado e, claro, sempre fui, tá entendendo? Aí a gente trabalha em nossa floresta dessa daí, olha pra você ver. Então é a vida da gente.
E a gente, né, para possuir uma mulher, muitas vezes as mulheres procuram escolher uma pessoa, às vezes alta, grávida, aquela coisa. E é uma coisa incrível, porque muitas vezes a gente tem que procurar pessoas das condições da gente. É isso tá aí, tá entendendo? Lindo. Porque muitas vezes você procura uma pessoa mais grande e depois no final te enfia o pé no bumbum. E depois você fica julgada fora. É isso. Você tá entendendo? E tudo bem. E o meu trabalho é esse daqui que você vê aí, ó. Cuido dessas coisas tudo aqui. E você me acha suficiente para que eu possa ser mesmo seu marido para sempre? Oh, mas eu te adoro. Ah, então tudo bem, filho. Que coisa bonita. Ô, oh, Berenice, você é gostosa demais, Berenice. Ô, oh, que coisa linda. Obrigada, Jolinha. Tá bom? Você me ama também, Berenice? Eu te amo. Se você me amar, eu nem te falo. Eu te amo. Tá entendendo? Eu quero você pra sempre, Berenice. Coisa gostosa da minha vida. Quero ir embora. É mesmo? Então nós vamos embora. Tem muito tempo que o Raimundo tá assim, nossa, tô doido. Tem muito tempo que o Raimundo tá assim, será que ele não vai acordar, não? Vai, a cirurgia foi um sucesso. Foi bem, sabe? Foi? Foi bem, foi um sucesso. Agora ele tá aqui só recuperando um pouco, mas já tá vendo já. Você vai acordar, né? Ele vai acordar. Tá bom. Vai dar tudo bem, certo. Tudo certo. É só o sono mesmo pra ajudar ele um pouco. Ele tá muito fraco. Ele tá mexendo. Ele já tá mexendo, tá vendo? Oi, Raimundo! Graças a Deus! Eu matei meu marido! Onde eu tô? Nossa senhora, me machuquei lá, meu Deus, coitado. O que aconteceu? Você fez uma cirurgia, meu amor. Você esqueceu? Trocou seu figo? Seu figo não tava tão ruim, ó? De cachaçada sua? Você trocou. Como é que você me encontrou, meu claro? Ah, você tava caído na rodoviária lá. Eu não lembro. Lá em Viçosa. Eu não lembro de nada, não, Magulado. Pois é, você tava bem bêbado. Com aqueles amigos seu lá, né, que você já conhece. Cadê Berenice e Jolinha? Por que você tá preocupado com isso? Você preocupa com sua mulher que correu até de seis, socorreu você? Tô me sumolindo. Depois eu vou deixar você conversar com isso, mas agora não. Acho que minha barriga tá sentindo dor ainda? Claro, você tirou, meu filho. Que negócio de cirrose, que esse trem lá acabou. Graças a Deus, você achou um doador que doou o figo pra você. Você tá com outro figo, porque o figo velho seu, acabou. Agora é vida nova, né? Vamos recuperar nosso casamento, vamos ver se nós arrumamos uns três meninos aí. Você dá conta? Você me perdoa, Macumba? Já perdoei, né? Fazer o quê? Mulher bicho boa mesmo, né? Leva, perdoa, não é? Pois é, mas se você não tomar tendência, meu filho, eu mesmo mato você agora. Eu pensei que eu ia. Você me tocou de casa, Macumba. Eu virei meu dinheiro na rua. Mas por que eu sou de casa mesmo? Chorei por sua causa. Chorou nada, não? Tava bebendo demais. Pois é, mas agora mudou. Vamos esquecer o passado, minha vida nova. Vamos tentar viver uma vida direito, né? E com medo de perder, né? Perdeu não, pois é. Dá muita sorte, não é muito bom. Não é costuma não, viu? Com medo de perder ela. Costuma não. Menino chorando sua causa. Cadê meus meninos? Tá lá na casa vizinha, deixa na casa vizinha. Lá no hospital, no quarto de menino pequeno, né? Francis espinho ali. No hospital, não bota de menino pequeno não, né, Remo? Esqueceu? E eu, dona Dália, melhorou a dor nas costas? Minha mamãe tá lá fora, lá melhorou. Depois, ela, assim que você sair, ela vai lá em casa pra ajudar a gente lá a se recuperar. É, agora nós vamos pra casa, né, Mundo? Graças a Deus, nós vamos ser felizes pra sempre, né, não?